I get a feeling it's gonna be a riot. I don't really respect this because they all have. Bom dia, galera. Bom dia não, boa tarde, né? Boa tarde, pessoal do YouTube e galera do Facebook que acompanha o canal Mecânica Bicalha. Eu espero que vocês estejam ouvindo o áudio um pouco melhor, para conseguir aqui o fone Bluetooth para poder fazer um áudio melhor para vocês no vídeo aí, beleza? Galera, estamos aqui com o foco do Sr. Cláudio, que após uma troca de óleo, reparou batidas de tucho, tá? E um barulho estranho no motor. Pedi para que ele comparecesse na oficina e ele tinha instalado no carro aqui um filtro Vega. Tá? Pessoal, a pressão do óleo do carro estava baixa. Tá? O que nós fizemos? Eu pedi um filtro Fran. Tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, para vocês pegarem o número. Certo? Pedi um filtro Fran para colocar no carro, porque trabalho há muito tempo com essa marca aqui, não tive problemas. Tá? Com esse filtro aqui eu já tive alguns problemas de baixa de pressão de óleo. Tá? Removemos o filtro do carro e colocamos o filtro original, tá, no carro. Galera, filtro que eu uso no motor desse carro é filtro Fran ou filtro MAN. Tá? Eu não costumo usar outras marcas de filtro para não ter problema. E aconselho também o uso. O que eu ganho com isso aqui, galera? Nada. Tá? Não tenho patrocinador. Só estou passando para vocês uma marca confiável de filtro para usar no carro. Quando o filtro do óleo do carro for muito baratinho, pessoal, suspeite. Procure se informar sobre a marca de filtro, beleza? Tá? Colocamos um filtro aqui, o PH 5713 da Fran, que é por Focus 2.0, 16 válvulas automáticas. O mesmo filtro se aplica no Focus com câmbio mecânico e sumiu o barulho de batida de tucho do motor. O carro está usando um óleo semi-sintético 15W40, junto com Militec redutor de atrito. Beleza, pessoal? Falou, um grande abraço. Não se esqueça de se inscrever no canal, recomendar o vídeo aí para os amigos, se gostaram do vídeo. Beleza? Um abração.